Elva? É, mano. Por isso que. Quem é Por Elva? isso que. Você sabe quem é, Cyber? A Ares Morde? Eu não sei. Não! Dante, deixa quieto, vai, deixa quieto, não vou falar nada não. Vocês não entendem, vocês não assistiram o filme, não. É um filme de criancinha, velho. Vocês não vão entender. Vocês não vão entender. É Frozen que você tá falando? É! Não, Frozen, ok, isso aí não interessa não, cara. Não, eu tava falando que por isso que ficou lá gelo, por isso que ficou gelo em Cosmodon, porque ela passou e deixou gelo. Não, nada. Eu sei. Meu Deus, ai, eu não vou conseguir, tem muito Minotauro aqui, que é isso? Nossa, mano, tem muito Minotauro ainda por... E mesmo sendo nível 18, os tiros deles são fortes ainda. E mesmo sendo 90 de luz. Mesmo sendo nível 18, eles são... Quando tem... São fortes ainda, mano. Os Minotauro aqui. Eles são equivalentes ao seu level. Eles podem ser nível 18, mas... É um nível 18 que é, tipo... Dá um rala na batalha com a gente, que é 35, mais ou menos, entendeu? Uhum. Bom trabalho. Mano, cadê essas pedrinhas doidas do caralho, velho? Eu tô rodando aqui. Tô achando nada. Estou no Vale dos Reis. Vale dos Reis? Ah, vocês estão aqui juntos também. Não tô lá. Temos longe. Uma presença poderosa. Ah, tô nessa sim, Mary Joy, eu tô usando a gente assim. Precisamos da sua luz. Mate quando vir. Um alvo cabal está no controle de um ponto importante. Acabe com ele para que a cidade possa voltar a avançar para sua posição. Pai! Eu vou tirar de pedrinha, minha que gente. Que isso? O Falange me deu um soco com o capacete e eu morri. Eu peguei com o capacete, não, com o escudo. Nossa, não tem nenhuma patrulha aqui, só tem essa que eu peguei. Vamos lá atrás dela, vamos matar esse bicho. Tudo bem? Espera aí, Saiba, tô indo. Que é isso, mano? Eu tô chegando aí sim, na atual. Sacanagem. Puta, eu matei o bicho, eu nem sabia que era o alvo, mano. Eu só tava passando. Sério? Sério. O quê? Eu vou lá saber. É, meu pai, acho que é do meu pai esse papel aí.
Vai, deixa eu aprimorar meu pistoleiro já. Já que a gente tá fazendo isso aqui. Que meu pistoleiro, vocês não sabem, não tem nada aprimorado. Não, tem todos os personagens, todos os fatos. Também? Isso aqui é o que, mano? Você joga desde o ano 1, desde que deixa no lançou, você joga? No dia que o deixa lançou, você foi lá e falou assim, ah, acho que esse jogo deve ser legal, foi lá e falou. Quase. Por que quase? Ô Cyber, quer ver aquele bug? Você já viu aquele bug? Que você vai pra cima, você vai conseguir chegar lá no céu? Não. Você já fez esse bug? Não. Quer ver? Chegar no céu? Ó. É. Ó, isso pega o seu monopadal, Sumando em cordal, Cyber, vem comigo, me segue. Tá bem? Sumando? Agora vamos. É lá onde fica o Valustar. Os caras estão fazendo Valustar aqui. Ô Cyber, vai demorar um pouquinho pra chegar, né? Vai demorar uns 5 minutos aí. Se quiser avançar o. Se quiser pegar uma pipoquinha pra pegar aqui, vai demorar. É que é lá onde o Valustar que fica, mano. E a gente tem que fazer um bom caminho pra chegar lá. Estamos quase chegando já. Mano, outro pardal que eu perdi meu pardal. Aí, vai. Aí, ó, é assim, vai vir uma nave, a gente vai soltar 3 cabais, tem que matar os 3 cabais. Quando matar os 3 cabais, vai vir outra nave, a gente tem que subir em cima dessa nave com o pardal, a gente tem que subir em cima dessa nave, aí sumando o pardal e aí espera. Quando a nave for subir pra cima, quando ela começar a subir pra cima, você vai vir. Epa! Tá me seguindo? Tô. Então eu tenho que ver se os cabais estão aqui, porque por causa dos possíveis... Não! É, não vai dar pra fazer o glitch agora, Cyber. Os cabais não estão aqui, é possuído. Por causa dos possuídos, os cabais não ficam aqui. Aí precisa dos cabais pra fazer o glitch. Por causa dos possuídos não estarem aqui, não tem como fazer. Vamos esperar um pouquinho, daí zera, não mata ninguém, aí vai acabar com que eles vão fugir, por causa que não vai ter nada pra fazer, né? Aí eles fogem e a gente... Ó, é bem aqui, ó. Cyber, vem aqui, ó. Onde? Aí vai ficar ali atrás. E aí... Vai vir uma nave aqui, ó. E aí ela vai soltar 3 cabais. Que vão ali pra lá, naquele buraco que a gente tá lá. Aí, quando a nave vier, a gente tem que pegar, correr, pular em cima dela, subir em cima dela, ativar o pardal. E quando ativar o pardal, ela vai começar a ir pra cima e vai acontecer o bug. Entendi.
Beleza, onde você tá? Aê, pronto, agora vai dar certo. Agora vamos voltar lá pra trás. Eu saí da onde entra no Vale Stark. Vem aqui, Cyber. Fica aqui atrás, sumando o pardal e aí a nave mais um. Quando a nave vier. Ah lá, a nave veio. Ó! Ai, tá deu bem? Tempo. Não consegui. Você viu? Olha pra cima, pra você ver. Olha pra você ver a altura que eu tô. Olha a altura que eu tô. Nossa. Olha o... Tá em cima da nave? Não, eu tô lá no céu. Você sobe tudo. Eu subi tudo. Você vai lá pro céu. Você não vai nem pra nave. Você vai lá pro céu. De tanto. Por... Ah, não. É essa nave aí, Cyber, ó. Atrás de você. Essa nave aqui, ó. É, como eu vou subir nela? Agora, pera aí. Agora vai vir três cabais. Fica aqui, Merijoli. Fica aqui, ó. Não, se prepara, Merijoli. É, ele tá dando a pedrinha. Ah tá, Cyber, então ó, Cyber, ó, fica aí, você vai ver uma nave descendo. Quando você vê uma nave descendo, você vai subir em cima dela, ativar o cordão. Beleza. Pronto, ela vai descer, agora ela desce. Aqui, Cyber, ó, olha aqui pra mim. Oi. Aqui, ó. Beleza, ela vai vir aqui a nave, ó. Vai esperar um pouco. Vem aqui comigo. Ó, vem aqui, Cyber, senão ela não desce, vem pra cá. Tem que dar um espaço pra ela. Ó, ficou, vai a Wanda de costas. Aí, ativa o pardal e vai. Agora você, aí você desce do pardal, pula em cima dela, ativa o pardal de novo. Ai! Vem lá, quase deu. O campo tá lá em cima. Quase deu. Ela soltou. Olha lá, ó. Você vai editar. Fica lá atrás já, ó. Cyber, fica lá atrás. Já onde? Preparado com o pardal. Ali atrás, ó. Ali, ó. Esqueci onde é mesmo. Cadê? Aonde? Aqui, ó. Me segue. Fica aqui, ó. Cyber, ó. Aqui pra trás. Agora, fica bem aqui, ó. Beleza. Ó, aqui onde eu tô. Aciona o pardal. Fica com o pardal. Não vai. Fica aí. Aí quando você vê a nave, você tem que ir correndo pra ela, você vai sair do pardal, vai pular em cima dela, depois quando você estiver em cima dela, você vai soltar o pardal de novo e aí vai acontecer. É que eu tenho que matar três cabais, que ela solta três cabais. E pra ela vir de novo, tem que matar os três cabais. Se prepara. Aí você vai chegar no cantinho, vai soltar, vai sair do pardal, você vai vir. Ah, eu caí no buraco, mano. Eu fui muito... Olha aqui, ó, subiu lá pra cima. Puta merda. Será que precisa do pardal mesmo pra chegar até ali ou dá pra chegar a pé? Precisa, eu acho, porque você acha que se não for no pardal você morre. Morre. Aê, agora eu vou matar. Pera aí, Mary, fica aí, ó, fica lá de novo. Aciona o pardal, vou matar os três cabais. Aí você vai subir. Pronto, já matei. Agora espera, você vai ver ela. Você vai correr com o pardal perto dela. Você vai acionar o pardal, vai perto dela. Aí você vai sair do pardal, vai pular em cima dela e vai acionar o pardal de novo. Aí pula em cima dela, chama o pardal. Chama o pardal. Viu? Aí, só falta um agora. Aê, aí ó, canal Juba Nerd mostrando um glitch aqui, galera. Que o cara acabou de me ensinar agora. Olha onde eu tô aqui, ó. Agora fica em cima pra sempre. Agora você vai ficar aí pra cima pra sempre. Ó, tô descendo, desci. Vocês viram aí, ó, o glitch da nave. Como que é aqui em Marte, aqui, ó. Você até salvou. Aqui perto do Valstar, que quando você...